Oi, gente, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui hoje no Châtel La Hope. É um castelo aqui em Bruxelas. Para quem gosta de história, é um lugar maravilhoso. Um ótimo lugar para você passar o seu dia, vir com a sua família, fazer um piquenique, fazer ciclismo, caminhada. É um lugar muito agradável, 100% natureza. Um lugar tranquilo, vocês vão adorar. Pois é, pessoal, aquela parte foi a parte frontal da casa, do castelo, perdão. Agora eu vou fazer para vocês os fundos do castelo. Vocês vão ver como que é lindo esse castelo. Não é muito grande, não tem muita extravagância, mas é um lugar muito agradável. Eu adorei conhecer. Quando vocês vierem a Bruxelas, já sabe. Château de la Hope, que fica mesmo aqui no centro de Bruxelas. Aqui é o jardim do castelo, Château de la Hope. Aqui é aberto para visitação. Dentro do castelo, não, mas aqui fora, no jardim, é aberto para visitação. Veja bem como é lindo aqui. Tudo muito bem cuidado. Eles têm um cuidado muito, muito, muito grande com os jardins. E esse castelo é muito bonito. Já visitei alguns aqui na Bélgica, mas confesso que esse fiquei apaixonada, principalmente por causa dos jardins que são tão lindos. Muito bonito. Depois do lago tem outras trilhas. E aqui dá para você passar um dia muito agradável. Ali atrás tem casas, bastante casa, muitas pessoas vêm para passar o dia aqui. E pronto, deu para vocês conhecerem um pouquinho o Château La Hope aqui em Bruxelas. As pessoas estão no finalzinho de tarde fazendo, terminando as suas trilhas, terminando os seus passeios. Daqui a pouco começa a escurecer. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Deixa seu like, compartilhe, dê um joinha. Ajude a gente a fazer o canal. Vocês também podem pedir sugestões de lugares aqui na Bélgica para conhecer, que eu vou fazer o vídeo lá, tá bem? Comente, dê um joinha e se inscreva no nosso canal. Beijo para vocês. Fiquem com Deus. Sejam felizes.